Oferecimento Stecar, concessionária das marcas Mercedes-Benz, Chrysler, Dodge, Ram, Jeep. Cada modelo um estilo. Stecar Automóveis em Ribeirão Preto. Avenida Presidente Castelo Branco, 41. A sua marca preferida. Atendimento personalizado e garantia de bons negócios. Agora você confere a inauguração da loja da Invel aqui na Avenida João Fiuza. Eu tô aqui com o Léo, nosso companheiro, parceiro do programa Look, e hoje comemorando, né, Léo? Que loja linda! Obrigado, Lelinha, boa noite. Comemorando, celebrando um ano de Invel Ribeirão Preto já. Mais uma loja para atender e oferecer muito do nosso produto e nossa tecnologia. Não, e a loja ficou fantástica, né? Um ponto é fantástico, aqui na João Fiuza realmente é um ponto muito bacana. E a loja ficou linda, linda, linda. E todos os produtos do showroom aqui também vão ter? Todos os produtos, uma gama de mais de 40 produtos. Então agora é hora de comemorar e brindar tudo isso. Brindar, comemorar, celebrar, agradecer os clientes que a gente está oferecendo esse coquetel para eles e para os médicos. Todos envolvidos com essa batalha que a gente está há um ano em Ribeirão Preto. E convido a todos a vir conhecer a nossa tecnologia e os produtos da Invel. E eu tô aqui com o Dr. Kim, para você que conferiu a entrevista do Dr. Kim no Momento Saúde, pois é, agora comemorando aqui o lançamento da Invel, aqui na João Fiuza. Centralizado, próximo às clínicas de elite de Ribeirão Preto, eu acho que será muito bem-vindo aqui na Alta Fiuza. Com certeza, e pertinho aqui do senhor, né, Dr. Kim? Dá para vir a pé da minha clínica. É, que coisa boa. E realmente um espaço super bacana, facilitou muito, inclusive a demonstração dos produtos aí. Eu acho assim, a vitrine ficou bem visual, que eu acho que é o mais importante, fácil acesso e principalmente lugar para parar o carro. Que normalmente nessa região é difícil parar carro, mas aqui tem espaço para parar vários carros, muito bom isso. E agora aqui com a Valéria e com o Roberto, conferindo essa inauguração bacana, né, Valéria? Maravilhosa, os produtos da Invel são maravilhosos. Eu uso e recomendo, além de muito confortáveis, eles realmente eles cumprem aquilo que prometem. Então, nós estamos muito felizes com a marca. E hoje, com essa loja nova, porque o showroom continua na Rua Batatais, é um ganho, porque fica bem mais pertinho, né? Sem dúvida. Ribeirão Preto hoje pode comemorar a chegada da marca aqui na Fiuza, né? Porque lá, como você disse, no showroom, na Batatais, fica meio que de difícil acesso, né? Não são todas as pessoas que têm facilidade para ir até lá. E aqui, como nós sabemos, é o corredor principal de Ribeirão Preto. Então, realmente, a ideia foi maravilhosa. Com certeza. Agora, Roberto, conta para mim, você também é usuário Invel? Também. Eu sou usuário e a Invel está de parabéns por ampliar a sua rede aí de lojas e a eficiência dos produtos merece realmente um local melhor ainda. Aqui com o Péricles, pra você que conferiu lá o nosso Momento Saúde, já fizemos nossas matérias, né? Péricles é o homem que sabe falar do assunto de esporte, dentro da fisioterapia e hoje comemorando aqui em Invel na Fiuza. Lelé, é um prazer estar aqui prestigiando a Milton, uma pessoa diferenciada, né? Todos nós sabemos. Já venho trabalhando em cima desse produto há um tempo. E como eu já falei em momentos anteriores, a gente teve a oportunidade de fazer uso do produto, como eu estou fazendo agora. Chique, gente, tá de Invel. Realmente, você veste a camisa. Não tenha dúvida. E mais do que isso, tá prolongando, ou seja, levando ao meu cliente, ao meu paciente, a mesma indicação. A partir do momento que a gente teve a oportunidade de observar o efeito terapêutico do produto, e eu trabalho com isso, eu passei a fazer uso da Invel como um complemento àquilo que eu desenvolvo. Que bacana! E hoje aqui na João Fiuza, fica assim, um acesso muito mais fácil, né?
É, Lélia, não tem como a gente negar que a gente que presta serviços, que faz esse compartilhamento com o público, a gente tem produto certo para o público certo. Então, a gente sabe que a Invel tem um valor agregado. E nesse produto, acaba que tendo seu público específico. E nesse endereço, de fato, eu imagino que o Hamilton e sua própria equipe vão ter um resultado muito mais imediato por conta dessa sintonia mais perfeita, vamos dizer assim. Com certeza. Querido, mais uma vez um prazer estar com você. E agora vamos comemorar. Sim, com certeza. Prazer é meu, Lelinha. E agora, um minuto com Unique Motors. Oi, Lelinha, tudo bem? Hoje a Unique Motors vai mostrar para vocês a linha de relógios Momo Design. Relógios italianos que tiveram início na década de 80 como linha de acessórios de uma marca esportiva que fabricava equipamentos para carros de corrida. Relógios esportivos, relógios finos, relógios clássicos, todo tipo de relógio a Momo Design fabrica hoje em dia para todos os estilos de homem. Você pode conferir toda a linha Momo Design aqui na Unique Motors. Vem pra cá! Agora aqui com o Júnior e com a Priscila, comemorando essa grande nova etapa da Invel. Exato, Lelinha. Após um ano, né, da inauguração da primeira loja nossa, estamos aqui inaugurando a nossa nova loja da Invel. É um prazer a gente estar colaborando aí com o comércio de Ribeirão Preto e trazendo essa novidade aqui para Ribeirão também. Com certeza. Agora, Priscila, conta para mim, você é usuário Invel? Sou desde o ano passado. Uso a calça, a blusa, uso travesseiros, todos os produtos. Que bacana, quer dizer que se você já comprovou, então é eficácia. Porque, gente, Invel realmente é muito bacana, né? Muito bom. O produto é ótimo. E vale a pena, né? A gente indica. Com certeza, eu indico porque eu uso, eu sou usuária. Que bacana, gente. Super obrigada. E agora vamos brindar tudo isso. Com certeza, Lelinha. Convido a todos a vir conhecer a nova loja que fica aqui na Avenida João Fiuza. Vai ser um prazer receber todo mundo. E agora eu tô aqui com a Silvia, essa fisioterapeuta super bacana, comemorando hoje um novo ponto, nova loja da Invel. E eu tô vendo que você tá todinha de Invel, Silvia. Roupinha completa, já há um ano eu uso. Jura? Quer dizer que você já usa e já conseguiu ver o benefício? Vejo o resultado. Eu me sinto menos cansada, porque muitas vezes eu trabalho em pé, eu trabalho com drenagem linfática também, então às vezes eu fico em pé muito tempo. Então eu percebo que com a roupa eu fico com mais vitalidade, não tenho dor nas pernas, né? E fico menos cansada. Que bacana, minha querida! E você, dentro do trabalho que você faz, que é um trabalho todo diferenciado, você acaba também tendo a oportunidade de fazer as indicações. Olha, eu gosto muito de fazer as indicações. Às vezes eu lamento que as pessoas não venham todas, porque eu trabalho muitos processos de dor, eu trabalho também com essa parte de massagem redutora, então tem muita gente com celulite e a roupa também trabalha toda a microcirculação, então ela também trabalha os processos de dor. Né? Então a gente gostaria que todas as pessoas fossem beneficiadas. Bacana, querida. Agora conta pra mim, você tem uma especialidade que é a fisioterapia pélvica. Isso, eu trabalho com fisioterapia pélvica, eu trabalho com distúrbios miccionais, proctológicos e sexuais, e ginecológicos. Que bacana, gente. Eu vou falar uma coisa pra vocês, adoro saber da tecnologia que hoje existe a nosso serviço e o quanto hoje as profissões, elas têm segmentos específicos e ajuda tanta gente, né? Com certeza, muita gente sofrendo aí, precisa ser feliz. É isso aí, tem que ser feliz, por isso vamos brindar. Amém, vamos lá.
E agora aqui com a Cuca, com o Marco Túlio. E hoje não estamos num evento de arquitetura, porque a gente sempre encontra o Marco Túlio, que é esse grande arquiteto em todos os eventos. E hoje num evento diferente, né, Cuca? Ai, maravilhoso. Uma coisa mágica que eu acho. Assim, um espetáculo já consagrado em Ribeirão. É. E é tão bacana, né, Marco Túlio, a gente saber que existem produtos que realmente são sérios e que vêm em benefício da saúde. Eu digo que eu amo a tecnologia. E parece mesmo que é um produto sério pela qualidade. Você pega o tecido, você seca. Com certeza. E você sabe que os produtos deles são todos registrados pela Anvisa. É realmente um produto muito sério e que tem esse compromisso. Muitos médicos indicam e isso é muito bacana. E hoje, aqui na João Fiuza, ficam muito, com acesso muito mais fácil. Exatamente, porque acho que o público-alvo é mesmo esse da João Fiuza. É um povo também que gosta muito de fazer exercício, de caminhar. E são peças que tiram a celulite, que é um espetáculo. Né? E dá um certo conforto para caminhar, para fazer exercício. É muito bom. Com o doutor João aqui e com a Estela, essa minha amiga querida que eu adoro, comemorando aqui a nova loja da Invel. Muito bem localizada, por sinal, com um produto excepcional, interessante. E na minha área, como urologista, a gente usa muito para paciente que tem varicocele. Que bacana, doutor. E que legal, então, que você já conhece o produto. Que é muito bacana o produto da Invel, né? Isso. Muito bom mesmo. E nas indicações, o resultado é um resultado rápido, né? Isso, é uma orientação para o paciente. Quando não opera, usar o produto. Se operar, também usa depois. Bacana. E você, minha querida, sempre acompanhando o maridão e conferindo aí os coquetéis. Sempre, com certeza. Sempre acompanhando. E você, já provou o produto Invel? Já, eu tenho a camiseta e os travesseiros. Ai, que é uma delícia. Excelentes, excelentes. E hoje, eles aqui na João Fiuza, é um ponto muito interessante, porque a Rua Batatais é o showroom deles, mas o acesso aqui é mais fácil, né? Não tenha dúvida. A classe que eles vão atingir pelo preço do material, que é um material sofisticado, eu acho que essa é uma boa localização. E agora, um minuto com este carro. Oi, Lelinha. Oi, pessoal. Hoje vamos falar um pouquinho da Town Country. Este automóvel da Chrysler de 7 lugares. Para você que gosta de viajar com a família, tem uma família grande e quer conforto, porque esse daqui são 7 lugares de verdade, com bastante espaço, inclusive corredor para se locomoverem. Nós temos também a comodidade da abertura das portas. Como vocês podem ver na imagem, ele tem uma passagem bem confortável para os passageiros traseiros. Esse automóvel, ele tem um compartimento que nós chamamos de Stand Go. Você rebate as poltronas e acomoda na parte de baixo dos assoalhos, tá? Em caso de uma mudança, precisar carregar uma bagagem maior. Quanto à motorização, é uma motorização de 3.6, 286 HP. Questão de segurança para a gente, isso já é tudo o básico, né? Freio a disco, ABS, airbag. Então é um carro assim, para quem precisa de 7 lugares com bastante espaço mesmo. Da categoria, não tem acima. Pessoal, não deixem de vir conhecer esse automóvel Town Country aqui na Estecar, na Avenida Presidente Castelo Branco, número 41. E agora aqui com a Maria Helena, comemorando muito essa loja nova da Invel aqui na Fiuza, Maria Helena. Comemorando muito essa casa nova, que já era esperado, né? Há um ano já que a gente está esperando essa oportunidade e agora veio, assim, num bom momento da Invel. E para você que já conhece a carinha da Bruna do programa Look, hoje comemorando a loja nova, Bruna. Com certeza, estamos muito felizes com a companhia de todo mundo, a presença, vindo prestigiar essa nossa nova loja, um novo passo, né, para Invel, muito grande. E vamos melhorando a cada dia, buscando mais, mostrar que nossa intenção não é só vender, mas sim o conforto, o alívio das dores. E muito feliz também por vocês estarem aqui conosco, tá?
Claro, sempre, sempre juntas, né, Bruna? E ó, venha nos visitar, tá? João Fiuza, número 1193, estaremos te esperando. Eu tô aqui com a Sabrina e com a Natália. Natália, a gente não conhecia ainda. A Sabrina, nós tivemos a oportunidade de fazer um momento de saúde, foi super bacana, isso, né, Sabrina? E agora com a Natália aqui juntas, que não tava naquele dia. Isso, é, mas a gente vai ter a oportunidade de gravar novamente com a Natália. Com certeza. E agora pra conferir essa loja super bacana da Enviel. Que bacana, né? É, tá tudo muito lindo, né? Agora ficou numa localização muito boa pra todo mundo, um acesso mais fácil, né? Então vai facilitar bastante os nossos tratamentos também. Com certeza. E a Natália já conhece o produto Enviel, Natália? Já conheço, já estou testando e está aprovado. O produto realmente é muito bom, não tem nem o que falar, assim, a qualidade está, assim, acima do padrão. Com certeza. E é tão gostoso isso, não é, Natália? A gente poder ter a oportunidade, né, de ter um produto que realmente é bacana, que tem realmente traz um benefício, é muito bacana. E para vocês que são da área, deve ser melhor ainda. Com certeza, porque a gente pode estar passando isso para os nossos clientes, os nossos pacientes. Então a gente primeiro tem essa experiência de que realmente o produto funciona, tem vários estudos comprovados, para a gente poder passar para todo mundo esses benefícios também. Que bacana! E hoje nós estamos aqui para comemorar, e comemorar bem comemorado, porque na verdade a Enviel faz parte também da sua vida. Ah, com certeza. Com certeza, a gente provou, gostou e agora a gente indica. E agora aqui com a Nath, da família Enviel Ribeirão Preto, comemorando essa loja maravilhosa, Nath. É, estamos muito felizes em prestigiar, né, em proporcionar a Ribeirão Preto, né, uma qualidade de vida, um produto que agrega, né, na qualidade de vida. E estamos felizes nesse coquetel, tá recebendo médicos e clientes convidados, né? Muito bom, muito gostoso e a loja ficou muito bonita. Ficou ótimo, a estrutura ficou muito boa para estar recepcionando todos os ribeirão-pretanos e todos da região. Venha conhecer a nossa loja de segunda a sexta-feira, das 9 às 19 e de sábado, das 9 às 13. Metodologia única, nós formamos nossa primeira turma e depois outra e depois outra, e assim nós ajudamos a construir uma nova geração de alunos fluentes no idioma inglês. Nesses 10 anos, pudemos ver nossos alunos crescendo, aprendendo, produzindo o que aprenderam, e esse é o nosso maior presente. Obrigada, Ribeirão Preto, por esses 10 anos de conquista. Programa Look Imobiliário, o que há de melhor no mercado imobiliário de Ribeirão Preto e região. Para você que quer conferir o lugar certo de fazer o seu investimento, é no programa Look Imobiliário que você encontra. Nós estamos no ar todos os sábados às 8 da manhã, reprisando no domingo às 8 da manhã e no domingo às 21 horas. Não perca e confira, porque vale a pena. Recuperar a autoestima e o bem-estar das pessoas é a minha missão. Eu trabalho aqui há 9 anos e adoro a minha equipe de trabalho. Minha maior realização nesses 13 anos é emoldurar sorrisos. E tudo isso certificado pela ISO 9001-2008. Nosso objetivo é proporcionar autoestima, gerando sorriso e felicidade. Quer conhecer o carro dos seus sonhos? Então vá agora a Estecar América. Lá você encontra todos os modelos das marcas Chrysler, Jeep, Dodge e Ram. Você irá se identificar com um deles. Veículos sinônimos de estilo e atitude, com potência e robustez que você logo percebe. Experimente a sensação de dirigir um de nossos carros e comprove o luxo das marcas ícones da categoria Chrysler, Jeep, Dodge e Ram. Faça um test drive em Ribeirão na Estecar América.
Quando o assunto é doação de órgãos, uma simples conversa pode salvar vidas. Procure se informar e fale com a sua família. Doação de órgãos, uma campanha Spot Ribeirão. Apoio APP. Agora aqui no Red Balloon e hoje com uma noite diferente. Tô aqui com a Renata, minha querida. Tudo bom? Rê, o que que tá acontecendo aqui hoje? Lelinha, essa é a noite do Sleepover. E o que que é o Sleepover? É um evento onde a gente convida os alunos de Junior até T2, de entre 8 e 12 anos, para dormir na escola. Gente, quer dizer que essa meninada toda vai dormir aqui hoje? Pois é, além disso, eles chegam, fazem as caminhas deles, tomam um lanche, depois tem um monte de brincadeira. Gente, quer dizer que tem gente lá em cima, vamos conferir então quem que tá lá em cima agora. Gente, o que, que é esse monte de colchão aqui? Festa do pijama. E vocês vão dormir aqui? Sim. Meu Deus, que delícia. Vocês já estão até de camisola? Já. E como é que faz? Quando dorme no inglês, tem que falar tudo em inglês? Mais ou menos. Que delícia. Então agora, good night pra vocês. Renata, é uma curtição, né? Eles têm, quer dizer, tem gente que já tá curtindo lá em cima e aqui a moçada agitando também. Pois é, quem tá com soninho vai dormir, vai lá pra cima dormir. Agora, quem quiser brincar, nós vamos brincar até o sono chegar. Gente, a noite vai ser longa, então deixa eu falar com essa moça aqui. Você vai dormir daqui a pouco ou você vai ficar por aqui até sei lá que horas? Até sei lá que horas. Olha, Renata, hoje vai ser loucura. E esse moço aqui, gente, isso é uma pintura? É. Quer dizer que rola todas as brincadeiras. Uhum, agora a gente tá colando um monte de coisa. Olha, ele tinha não sei quantas, acho que umas 100 e alguma coisa. 120 negocinhos no rosto. 120? 120. E me conta uma coisa. Rê, fala uma coisa pra mim. Eles jantaram aqui? Jantaram, comemos pizza, adoraram. Depois de sobremesa, comemos sorvete. Ainda tem um lanche da noite, uma ceia antes de dormir. E depois tem um café da manhã, amanhã. Gente de Deus. Olha, a animação aqui vai ser grande. E essas meninas aqui todas, todo mundo dormindo aqui? Aham. E como é que é dormir no inglês? Tem que falar inglês? Sim. Na hora de dormir não pode dar boa noite? Não. Não, tem que falar inglês. Good night. Como é que é? Good night. Ei, delícia, como é que é? Good night. Que lindas! Ô, Rei, então são várias atividades que acontecem nessa noite aqui dentro da escola. Isso mesmo, né, Linha? Tem as brincadeiras que a gente faz em inglês, né? A gente mistura um pouquinho de português porque pode trazer um amigo também. Gente, que bacana! Quer dizer que tem as crianças, tem amigo e tem tudo que é brincadeira. Tem, Lelinha, vai ter filminho também. E aí, 2 horas da manhã, eles começam a ir pro quarto, né? Às 2 horas. Vamos ver se essa criançada consegue dormir. Querida, boa sorte hoje. Hoje vai ser a noite. A noite vai ser longa. Conta pra mim, vocês vão dormir as 3 aqui no Red Balloon no mesmo quarto ou em quartos separados? Mesmo quarto. Ai, todas juntas? Sim. E já arrumaram o colchão de vocês? Sim. Tá tudo prontinho? Sim. Já. E agora jogar bola? Não. Agora aproveitar muito, meninas. Boa noite. Sim. Uma excelente noite de muita brincadeira e coisa boa. Obrigada. E essas duas moças vão dormir juntas ou em separadas? Juntas. Juntas? Estão na mesma sala? Sim. Ai, que delícia. Trouxe colchão, travesseiro, trouxe tudo? Sim. Trouxe cobertor? Uhum. Ai, que delícia. Então agora é só curtir uma noite no Red Balloon? É. Como é que chama essa noite no Red Balloon? Sleepover. Ai, que linda. Boa sorte, boa noite. Beijos, meninas. E as duas vão dormir no Red Balloon hoje? Já jantaram? Já. O que vocês comeram?
Pizza. Pizza, e agora vão brincar? Que horas que vocês vão dormir? Às 2 horas. 2 horas da manhã? Isso eu não sabia. Nossa, então é uma noite tanto. 2 horas, até vezes 3. Meu Deus, então boa sorte pra vocês. E vocês, vão dormir juntos? Aham. Vão dormir num quarto, já tá tudo arrumado? Sim. Mais ou menos. Mais ou menos. E trouxe tudo? Escova de dente, cobertor, travesseiro? Sim. E como é que... quais são os planos pra essa noite? É... a gente já comeu uma pizza. Agora a gente só tá brincando, já fizemos... como que era aquela brincadeira? A gente brincou de... deixa! Enfim, brincaram bastante e vão brincar muito mais, não é isso aí? Uhum. Com certeza, boas brincadeiras então! Obrigada! Obrigada! My stupid mouth has got me in trouble. I said too much again. Took a date over dinner yesterday, and I could see she was offended. She said, well, anyway. Programa Look por Lelinha Gentil. Tudo em variedades, o que há de melhor em moda, decoração, saúde, beleza, bem-estar, turismo. Tudo que acontece em novidades é no programa Look que você confere. Não perca! Todos os sábados, às 9h30 da manhã, reprisando no domingo, às 9h30 e na segunda-feira, às 23h59. Confira, porque vale a pena. O Brasil é um dos países mais violentos da América Latina. É o 8º do mundo em homicídios por arma de fogo. O 4º em violência contra crianças e adolescentes. Na última década, 43 mil mulheres perderam suas vidas, assassinadas. Para combater a violência, temos que usar a arma mais poderosa, a educação. Diga não à violência. Diga sim à educação. De Boteco, by Fred Arquiarte. E esse meu querido, sempre de parabéns e sempre movimentando o Ribeirão Preto, né, Fred? Tem que ser, né, amor? Seja bem-vinda mais uma vez.
É um prazer recebê-la, mas assim, nós estamos aqui com a Multiar, que é uma empresa que está chegando aqui, bem, e detonando no mercado, viu, Lelinha? Bacana. Fred, é um mercado muito rico, muito bacana, e quando a gente recebe esse tipo de empresa que vem, agrega muito para Ribeirão, para todo mundo, né? Você vai lá? Você sabe que a gente, eu estava até falando com o proprietário, que é o Marcos, que precisava de uma empresa de ar-condicionado, nada contra com os outros que a gente conhece. Mas assim, vem com uma proposta tão inovadora, tão diferenciada, e isso agrega no mercado, que a gente está precisando, porque o mercado cresce cada vez mais. E a gente vê que a gente precisa de empresas que entregam no tempo hábil, no prometido, no contrato. Isso é super importante. E você sempre presente com essas empresas, que aonde tem dedo de Fred, tem coisa boa. E eu, hoje a gente está vendo que começa pela festa, né, Fred? Delícia de Boteco já é uma marca que a gente vem para poder descontrair com todo mundo. Aliás, o dono daqui, que é um italiano, ele ficou surpreso porque está acostumado com terno e gravata. E ele é a primeira vez que ele afronta uma inauguração dessa forma. E ele ficou extremamente lisonjeado com o que a gente está recebendo aqui em Ribeirão Preto. É, você sabe que bacana ouvir isso e pensar nisso, porque realmente você criou um estilo diferente de festar, que é esse estilo ribeirão-pretano, cara de Ribeirão, né? Mas isso é cidade de Ribeirão Preto. A música, o calor, a lua, o sol, enfim, é isso é. O Delícia de Boteco vem para poder criar... para quebrar esse paradigma de terno, é da formalidade, isso é o mais importante. Bacana, então vamos conferir tudo isso agora. Aqui com o Ticiano, dessa grande empresa que é a Multiar, que vem presentear Ribeirão Preto. Ticiano, muito obrigada por essa grande empresa que aqui está hoje. A Multiar é que agradece a oportunidade de poder estar aqui em Ribeirão Preto, e nós somos muito bem recebidos pelos habitantes de Ribeirão Preto, fomos muito bem recepcionados, e a escolha, essa é a sétima loja física do nosso grupo, e a escolha de Ribeirão pelo polo, né, regional, pelo nível de desenvolvimento da região e também pela temperatura. Ribeirão, a gente está de ar-condicionado o ano todo, com certeza. E Ribeirão é uma terra boa, uma terra gostosa. Vocês chegaram e já gostaram daqui? Muito bem. Como eu disse, nós somos muito bem recebidos. Né? Nós estamos fazendo a inauguração hoje, mas é oficialmente, mas nós já estamos atendendo e, como eu te disse, já tivemos muita procura, já realizamos muitos negócios na cidade, ou seja, a nossa chegada a Ribeirão Preto está acima das expectativas, né? Porque nós trazemos uma proposta bem diversificada para a cidade, ou seja, nós temos um mix de produtos bem diversificado e uma gama, uma variedade de produtos muito grande, e isso vem ao encontro com as necessidades aí do público que deseja um nível de aparelhos de última linha, como a linha inverter, a linha multi-inverter, e nós temos toda essa linha para estar oferecendo para Ribeirão Preto e região. Que bacana! E ao lado disso, vocês também têm um site que já funciona há bastante tempo. Sim, o site é o www.multiar. Nós atendemos a nível Brasil, com frete grátis a nível Brasil. Pode ser acessado, que com certeza vocês vão, o telespectador, o cliente, vai ter uma grande surpresa. Que bacana. Bom, agora nós não precisamos mais acessar o site, porque agora nós temos o Multiar aqui em Ribeirão, num lugar super bacana, super pertinho, e agora é brindar e comemorar. Com certeza. E a gente agradece muito a Ribeirão Preto pela forma como fomos recebidos. Open up a mind and sing like me. Open up a plan to tame your free. Look into your heart and you'll find love, love, love. Listen to the music of the moment, people dancing.
Renata, o que você conta essa semana pra gente? Olá, Lelinha. Há 10 anos, o Red Balloon abria sua primeira unidade em Ribeirão Preto. Com uma metodologia única, nós formamos nossa primeira turma e depois outra e depois outra. E assim, nós ajudamos a construir uma nova geração de alunos fluentes no idioma inglês. Porque trabalhamos exclusivamente com crianças e adolescentes, podemos explorar o potencial e criatividade de nossos alunos ao máximo, o que melhora significativamente a experiência de ensino e aprendizado. Nesses 10 anos, pudemos ver nossos alunos crescendo, aprendendo, produzindo o que aprenderam, e esse é o nosso maior presente. Obrigada, Ribeirão Preto, por esses 10 anos de conquista. Vem estudar no Red Balloon, inglês a partir dos 3 anos. E eu tô aqui com o Marco, que é o gestor dessa filial super bacana que vocês trazem para Ribeirão. Marco, é um presente para Ribeirão, uma loja desse padrão. A ideia realmente era inovar, trazer algo bem requintado, diferente de qualquer empresa que tem hoje aqui, para atender os arquitetos, consumidor final, empresa, indústria, tudo. A ideia realmente era fazer um negócio bem diferente. Não, e vocês conseguiram. Se a ideia é essa, gente, conseguiram, porque realmente está super bacana. Agora, conta uma coisa para mim. Você não é de Ribeirão, mas já chegou e gostou da nossa terra? Tô amando. Adoro Ribeirão desde pequenininho. Ribeirão é uma cidade super gostosa, bacana. E ao lado disso, o lugar perfeito para ter ar-condicionado. É ótimo. O clima daqui ajuda bastante. É uma cidade rica. A renda daqui realmente ajuda muito. Por isso que a ideia foi de trazer uma filial para Ribeirão Preto, onde os negócios, business, roda 24 horas por dia. Então a ideia realmente era trazer uma inovação para todos e atender a população que, por pesquisas, estavam bem carentes no segmento de ar-condicionado. Que bacana! E hoje, o ar-condicionado, de uma maneira geral, vem tendo tecnologias super sofisticadas, né? Existem hoje coisas bem diferentes. Muito diferentes. Hoje eu tenho uma unidade externa que atende 5, 6 ambientes. Isso é inovador. Não suja, não polui fachada, que acaba deixando feia uma casa de alto padrão, um apartamento. Equipamentos como LG, um Articool, ecologicamente correto, gás ecológico. Então, tem muita coisa para a gente apresentar para Ribeirão Preto. Amor que não se mexe, amor que não se perde e não se repete. Amor que não se mexe, amor que não se perde, que não se repete. Essa mulher lindésima, Andréia, sempre arrasando e conferindo uma super inauguração bacana, né, Andréia? Ah, graças a Deus, né? Ribeirão tava precisando de uma loja que atendesse a gente nessa questão dos ar-condicionados, né? Todas as marcas, um atendimento especializado, tá ótimo. E as delícias de boteco do Fred é sempre muito bacana. Ah, são sempre sensacionais, né? O Fred sempre arrasa nas recepções que ele faz. Com certeza. Andréia, e Ribeirão, ao lado de ser um lugar super quente, tem essa necessidade de ar-condicionado sempre, né? Ah, é imprescindível. Hoje não dá mais pra gente conceber um projeto arquitetônico sem pensar no ar-condicionado. É impossível. Na nossa região, não dá pra pensar em outra coisa. É, outra alternativa, quando a gente se fala em conforto térmico, a não ser o ar-condicionado. É verdade. E pra vocês, arquitetos, esse novo conceito de ar-condicionado que não polui as fachadas, acho que ajudou muito, né? Ai, olha, veio a calhar, porque antigamente era um sacrifício fazer um projeto, aquelas máquinas horrorosas atrapalhando a fachada, estragando o nosso projeto. E agora tá tudo ótimo, a gente consegue com uma máquina colocar vários splits, né? Então a tecnologia tá ajudando a gente, viu? Que maravilha, agora vamos brindar tudo isso, né? Vamos minha linda? Brindar, com certeza, que a festa tá maravilhosa. Eu sinto de um bem.
que falta me faz hoje dó. Mas como eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim tão só. Eu só quero um amor que acabe o meu sofrer. Programa Look por Lelinha Gentil. Tudo em variedades, o que há de melhor em moda, decoração, saúde, beleza, bem-estar, turismo. Tudo que acontece em novidades é no programa Look que você confere. Não perca! Todos os sábados, às 9h30 da manhã, reprisando no domingo, às 9h30 e na segunda-feira, às 23h59. Confira, porque vale a pena. Oferecimento Estecar, concessionária das marcas Mercedes-Benz, Chrysler, Dodge, Ram, Jeep. Cada modelo um estilo. Estecar Automóveis em Ribeirão Preto. Avenida Presidente Castelo Branco, 41. A sua marca preferida, atendimento personalizado e garantia de bons negócios. Recuperar a autoestima e o bem-estar das pessoas é a minha missão. Eu trabalho aqui há 9 anos e adoro a minha equipe de trabalho. Minha maior realização nesses 13 anos é emoldurar sorrisos. E tudo isso certificado pela ISO 9001-2008. Nosso objetivo é proporcionar autoestima, gerando sorriso e felicidade. O Brasil é um dos países mais violentos da América Latina. É o 8º do mundo em homicídios por arma de fogo. O 4º em violência contra crianças e adolescentes. Na última década, 43 mil mulheres perderam suas vidas, assassinadas. Para combater a violência, temos que usar a arma mais poderosa, a educação. Diga não à violência. Diga sim à educação. Agora estou aqui com a Janaína e com a Dani, essa dupla que faz a arquitetura maravilhosamente bem, conferindo hoje esse super coquetel, né, Janaína? Está muito legal o coquetel, fomos muito bem recebidas, estamos adorando. Que bacana! E Ribeirão, sempre é muito gostoso a gente comemorar e festar nas varandas, nos lugares abertos. A escolha até de fazer esse tipo de ambiente de delícia de boteco foi tudo. Foi tudo de bom. Principalmente que hoje o tempo tá ajudando, um calorzinho, tá muito bom aqui. Agora, Ribeirão não para, né, gente? Porque, olha, nunca, sempre acontecendo coisas, e no meio de vocês, principalmente, não é? Principalmente, temos eventos quase todos os dias da semana. É, né? Quase todos os dias. E hoje, comemorando esse espaço super bacana que chegou em Ribeirão. Excelente, nós adoramos. Acho que vai acrescentar bastante na nossa área. Com certeza. E vocês trabalham juntas? Trabalhamos há 11 anos no mercado, atendendo, né, design de interiores, arquitetura. Estamos aí há 11 anos. Que bacana, querida. Super bacana. Gosto de filha, música de preto. Gosto tanto dela assim. Essa desvisura de paixão é a cura do coração. Minha voz iguaçu, pôr no sul, meu azul, no sentimento nu. E agora eu tô aqui com a Mel e com Licínio, conferindo essa inauguração super bacana, né, Licínio? Nossa, esse pessoal é 10. Vai contribuir muito com a cidade, muito legal. Principalmente que Ribeirão é muito quente, né? Não tem coisa melhor, né? Ter ar-condicionado para entregar para esse povo todo aí, é muito bom. Agora, Mel, conta pra mim, a gente tava batendo um papo aqui, e da onde vem essa cor toda? Ah, do Guarujá. Ai, que delícia! Você não é de Ribeirão? Não, nós somos de São Paulo, mas agora eu estou no Guarujá,
com o quiosque. Ai, que delícia, conta pra gente, porque não, ó, a gente indo pro Guarujá, nós vamos pra lá, onde ai, que fica teu quiosque? Fica na Praia da Enseada, é, quiosque virado pra lua, espero vocês. Gente, é uma outra qualidade de vida, né, Mel? Sim, sim, sem dúvida. Realmente, e estar na praia, né, nesse, né, é uma nossa, vida diferente. Eu tô querendo ir pra lá, tô tentando, é meu pezinho de meia, é. Futuro. Mas você sabe, eu tenho essa fantasia, sabe? Eu acho que num determinado momento da minha vida, eu acho que eu vou falar, quer saber? Agora eu vou morar na praia e ser feliz. Dizem que o mar nos chama, é uma questão de começo, meio ou fim. É isso aí, com certeza, e curtir tudo isso. E lá também é o calor sempre, o ano inteiro, né? Ah, sim, sim, com certeza. Que bacana, agora vamos brindar essa comemoração e delícias de boteco que o Fred sempre capricha. Lá a diferença é o seguinte, lá na praia o ar é neutral. Então não tem muito problema. Com certeza. E é brindar delícias de boteco do Fred, que ele sempre capricha, nossa, né, Alice? O Fred é terrível. É. Tá aqui, a gente tá junto com ele. Com certeza. Vamos lá, vamos comemorar agora. Vamos. E agora tô aqui com o Ronaldo, comemorando e brindando a Multiar, que é pertinho aqui de vocês, né? Com certeza, o pessoal veio aqui de Assis, né? Que é a matriz deles. Marcos, que é de Bebedouro, veio consagrar essa empresa ao lado da nossa empresa aqui, do consórcio Motorrasa, trazendo muita qualidade de vida para todos. Com certeza. E hoje num coquetel para lá de bacana, que delícias de boteco do Fred, sempre capricha. Com certeza. O Fred Sá fez um boteco maravilhoso, convidou a Lelinha pra gente aqui. Gente, parabéns a todos, parabéns a você, Lelinha, parabéns a você, Fred. Aê, super bacana. Vamos brindar agora e comemorar tudo isso, Ronaldo. Vamos brindar bastante, vamos comemorar bastante com Lelinha Gentil, Fred Sá e Ronaldinho do Motorrasa Consórcio. Vem pra gente. Vamos passear depois do tiroteio. E agora eu tô aqui com o Cris, esse amigo mais que querido da Criare, e hoje comemorando aqui a Multiar, que chega em Ribeirão. A Multiar é uma empresa já consagrada no mercado, já tem várias unidades nas cidades do estado de São Paulo. E o showroom está maravilhoso, grande variedade de marcas, bem completo, vai atender todo o público de Ribeirão. Com certeza. Agora vamos falar de Criare. A Criare, essa grande parceira nossa, que toda semana aí você confira o programa Look Imobiliário, e a Criare lá está presente e estará presente em grandes novidades que vem vindo por aí, né, Cris? Tá vendo uma mostra na House Tech, a gente tá com 4 ambientes lá, tá show já, a gente que tá criando, tá vendo tudo o passo a passo, o dia a dia, a gente tá muito emocionado e louco pra já inaugurar, né? Ai, que delícia, coisa boa. Agora, Cris, vamos contar pro pessoal aí de casa que ainda não sabe do prêmio que a Criare ganhou. Fomos destaque regional, Criare. A Criare agora está completando 10 anos e está com um novo marketing, uma nova cara, já está entrando madeiras novas, laca, fosca, brilhante. Está com um leque bem variado de opções para o cliente. E a Criare é isso, né? Liberdade é o seu estilo. Ah, que delícia! E é isso mesmo. Agora, Cris, eu não sei se pode contar, mas se não puder, vai ser um problema, porque eu vou contar agora aí pra vocês de casa. A Criare, quando a gente foi pra Casa Cor, nós mostramos pro pessoal uma cozinha que tinha de um armário uma televisão. Gente, você que conferiu o nosso programa Casa Cor em São Paulo, lembra que eu mostrei lá em São Paulo na Casa Cor? Pois é. Criare não para, porque Criare está trazendo para Ribeirão Preto e vai mostrar aqui, né? Quem estiver vendo o look na House Tech já vai ter a TV. Ah, que delícia! Nós vamos conferir tudo isso na House Tech e na própria Criare. Agora vamos comemorar tudo isso, né, Cris? Vamos. Os 10 anos já é um parabéns para a Criare e para a gente ter ganhado. Foi maravilhoso. Com muito trabalho, passos de formiguinhas, mas a gente está chegando lá. Mas ontem eu recebi um telegrama. Era você de Aracaju,
ou do Alabama. E agora, um minuto com Ronaldo Silva. Olá, Lelinha. Uma das coisas muito importantes que tem dentro da odontologia é a parte estética. Muita gente procura isso, principalmente nessa época do ano. Pleno inverno, as pessoas trabalham com a arquitetura do seu sorriso para que na primavera, no verão, possa aí sorrir para a vida com várias oportunidades, férias, trabalho, novos empregos, enfim, viver a vida como ela deve ser vivida. Mas a dica de hoje é que as pessoas devem saber exatamente como vai ficar o seu sorriso no seu planejamento. Nós aqui temos um trabalho que chama-se mock-up. Nós inseramos, né, no modelo tirado do paciente como vai ficar o sorriso do paciente. Então ele sabe exatamente o que ele está pretendendo e como vai ser no final do trabalho dele o resultado. Isso é muito importante porque gera realmente uma expectativa, uma autoestima, e a gente consegue corresponder isso porque fizemos um estudo previamente, que pode ser no laboratório ou através do computador, também a gente tem esse trabalho. Então, para você que pretende trocar, fazer a mudança da arquitetura do seu sorriso, pense nisso, pense em fazer um trabalho prévio para você saber como vai ficar antes, eventualmente, da execução. Tá bom? Até a próxima, Nelinha! E sempre brindando, o Júnior sempre presente, não podia não estar. E House Tech tá chegando. É isso aí, o mês que vem, House Tech, mostra de arquitetura, decoração e tecnologia. Um ponto nobre na 9 de julho, vai ser muito legal. Acompanhem, vocês vão gostar bastante. Delícia, e nós vamos estar lá para mostrar tudo isso para eles. Com certeza. Vamos sim, todos nós, vamos fazer um trabalho muito legal. Vocês vão acompanhar, mas visitem também, que é muito importante, que vocês vão ver um produto muito legal, vão ver novidades na área de decoração, de arquitetura. Vale a pena. Agora eu tô aqui com o Guto, sempre brindando e comemorando. O Guto sempre servindo muito bem, com glamour. E hoje nessa comemoração aqui da Multiar, super bacana, né, Guto? Ah, é muito bom. Empresas de esporte tá chegando a Ribeirão Preto, né, e nos ajudando a crescer a cidade, que isso que importa para nós, né? Crescimento, pessoas boas, uma empresa nesse gabarito que eu tive o prazer de conhecer a essência do trabalho deles e eu acho muito interessante. Isso é bacana. Agora, Ribeirão não para, né, Guto? Você veja aqui em todos os segmentos, você que está aí no segmento de eventos e festas, vê coisas acontecendo a todo momento, empresas chegando, que coisa boa para a nossa terra, né? Muito bom. Onde se fala, jornais que se falam em crise, a gente realmente em Ribeirão não vê isso, né? É uma coisa gostosa. É lógico, não estou dizendo que não há crise, mas eu digo que é uma cidade promissora, acredita-se num futuro, acredita-se no nosso potencial. E para quem nasceu aqui, minha filha, isso é a melhor coisa, né? Com certeza. Eu tenho essa sensação. Fico tão feliz, fico tão contente quando eu vejo Ribeirão Preto progredir, prosperar. E a gente junto, graças a Deus, porque enquanto a nossa terra vai para frente, a gente vai junto. Concordo plenamente. Olha, eu tenho parentes em São Paulo, Campinas, no Sul, mas eu não troco aqui por nada. Com certeza. Então agora vamos comemorar tudo isso, Guto. Vamos lá, vamos comemorar mais um parceiro para Ribeirão. Mudaram as estações. Conferiu muita coisa bonita e bacana hoje, mas infelizmente o nosso tempo está acabando e eu vou ficando por aqui e deixo vocês com essa menina que canta maravilhosamente bem. Down, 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 down.
Programa Look por Lelinha Gentil. Tudo em variedades. O que há de melhor em moda, decoração, saúde, beleza, bem-estar, turismo. Tudo que acontece em novidades é no Programa Look que você confere. Não perca! Todos os sábados, às 9h30 da manhã, reprisando no domingo, às 9h30 e na segunda-feira, às 23h59. Confira, porque vale a pena. Com uma metodologia única, nós formamos nossa primeira turma e depois outra e depois outra. E assim, nós ajudamos a construir uma nova geração de alunos fluentes no idioma inglês. Nesses 10 anos, pudemos ver nossos alunos crescendo, aprendendo, produzindo o que aprenderam, e esse é o nosso maior presente. Obrigada, Ribeirão Preto, por esses 10 anos de conquista. Quer conhecer o carro dos seus sonhos? Então vá agora a Estecar América. Lá você encontra todos os modelos das marcas Chrysler, Jeep, Dodge e Ram. Você irá se identificar com um deles. Veículos sinônimos de estilo e atitude, com potência e robustez que você logo percebe. Experimente a sensação de dirigir um de nossos carros e comprove o luxo das marcas ícones da categoria Chrysler, Jeep, Dodge e Ram. Faça um test drive em Ribeirão na Estecar América.